E aí, galera, hora de dar aquele rolê, mostrar aí como é que ficou o nosso difusor de exaustão na prática, hein? E aí, vamos que vamos? Vamos dar aquela volta? Só vou sair aqui e nós vamos dar aquela volta na pista aí, ok? Guarda um pouquinho aí. E vamos fazer um teste aqui dentro logo. Ambiente fechado, vamos ver como é que ficou nosso difusor. O que vocês acham? Vamos ver. Como vocês devem estar percebendo aí, nosso difusor está fechado. Vamos abrir ele. Vamos dar uma rocadinha? Galera, ficou bravo, hein? Dá a volta aqui e vamos sair lá pra gente ver como que ficou na prática. É isso aí, pessoal. Vamos dar aquele rolê aí. Daqui a pouco eu mostro pra vocês aí. Vamos pegar a reta ali pra gente dar uma cutucada e ver como é que vamos nos sair, ok? Até mais, hein? Até daqui a pouquinho. E aí, pessoal, vamos lá? É agora, hein? É isso aí, galera, estamos aqui na reta do aeroporto, o antigo aeroporto de Vitória. É uma acelerada aí só para vocês verem mesmo como é que ficou aí a questão do difusor, né? Quando você corta na alta, quando você acelera o carro. E agora vocês estão ouvindo aí o barulho do motor na lenta, né? Estou trafegando aqui agora a 80 km por hora e vocês estão ouvindo aí, ó, devem, né, estar ouvindo aí o som do motor da nossa Sportage com o difusor, né? Então, galera, deixa aí seu like se você gostou, deixa a sua opinião. Tendo gostado ou não, pode deixar sua opinião. Nosso canal, ele depende do seu posicionamento, da sua opinião, sendo ela boa ou ruim, para que melhoremos, né, nossos vídeos, nosso conteúdo a cada dia e também para o nosso crescimento, né? Porque a gente cresce não é apenas com elogios, a gente cresce também com críticas, caso haja, né? Obviamente críticas construtivas, e estamos abertos a críticas também, beleza? Mas contudo, espero que vocês tenham gostado, né? E daqui a pouco a gente produz novos conteúdos para vocês, beleza? Muito obrigado por assistirem a mais este vídeo. E qualquer novidade, qualquer dúvida, qualquer sugestão, nós estamos inteiramente à disposição. Podem comentar à vontade aí, podem compartilhar esse link. E peço a vocês também que se inscrevam, né? Vão lá no sininho, ative o sininho, vai na opção todas e clique para que você esteja sempre informado das atualizações, das novidades do nosso canal, beleza? Valeu, galera, forte abraço, até mais.